Brasil, janeiro de 2005. Senhor Orlando Fedeli, Salve Maria Santíssima, Mãe do Universo. Primeiro, gostaria de dizer que fiquei muito feliz em encontrar um site que defendesse fielmente a Igreja Católica. Segundo, que sou católico e, para mim, as sete maravilhas do mundo, que são mais que maravilhas, são batismo, eucaristia, penitência, crisma, matrimônio, ordem e unção dos enfermos. Realmente é muito triste ver seres humanos condenados à morte eterna. Tem algo dentro de mim que não consigo controlar e que gostaria de saber se é um pecado mortal. Tenho um ódio e uma abominação muito grande pelo espiritismo, e isso se estende aos praticantes desta seita demoníaca. Eles se comunicam com demônios e acham que sabem de tudo. Pobres, se distanciam cada vez mais de Deus com essas práticas. Não há argumentos para debater com estes condenados, pois eles não creem em uma palavra da Bíblia. E não me conformo também com a ignorância dos adventistas, que insistem em negar o Evangelho dizendo que não existe o inferno e que eles, quando morrerem, ficam dormindo numa espécie de sono profundo esperando Jesus. Também condenam o trabalho no sábado, que absurdo, ainda alegam que Jesus criou a religião cristã e não a Igreja católica, outra heresia. É impressionante como tem gente influenciável nesse mundo. Como podem negar o poder do Santo Padre que foi incumbido pelo próprio Jesus? Como podem trocar os ensinamentos de Pedro e seus sucessores por hereges, idiotas, falsos e necromantes desqualificados como Allan Kardec, Ellen White, Lutero, Edir Macedo? Este último já deve ter passagem de primeira classe sem escalas para o inferno. Quem deu poderes a esses imbecis? Por que contrariam Deus e seus ensinamentos? E se não bastasse, desdenham daquela que lhes deu o Salvador, a Virgem, a incorruptível? A rainha, a mãe do universo, a medianeira, a sublime, a santíssima, a inigualável, aquela que disse sim a Deus, a mãe de Jesus e nossa mãe, a imaculada conceição, nossa protetora e observadora, que roga por todas as almas, Nossa Senhora Amantíssima. Eles negam o devido respeito e amor à Virgem Santíssima. E isso me aborrece, me causa horror e eu abomino com todo fervor. Imagine o que Jesus pensa daqueles que rejeitam sua santa mãe. Será que eles não têm mãe? Não sabem o que é um amor de mãe? Será que nasceram do vento? Ainda levam uma multidão de ignorantes junto nesse caminho. Realmente é triste, e eu, como católico, vivo numa grande atrição, pois sei que também posso ser condenado como esses desgraçados que citei. Temo por esse ódio que sinto, e o desabafo que faço serve apenas para dizer com poucas palavras, pois julgo que ainda falei pouco, o que sinto no meu coração. Sei que o que eu deveria fazer era tentar salvar e levar essas pessoas para o caminho certo e chamá-los à conversão, mas me falta paciência para argumentar e me dá desânimo ao ver tanta teimosia. Será que estou em pecado mortal odiando os que seguem estas seitas malditas? Afinal, eles também são seres humanos iguais a mim, são meus irmãos. Me deu uma luz, caro amigo Orlando. Obrigado. Prezado, salve Maria. Muito agradecido por suas bondosas palavras e elogio ao site Montfort. Reze para que Deus abençoe o nosso trabalho. Permita que corrija um erro seu. Não se deve chamar as pessoas de condenadas enquanto estão vivas, porque sempre Deus pode dar-lhes a graça do arrependimento e da conversão. Devemos querer a salvação de todos e para isso é preciso rezar pelos pecadores, dar-lhes um bom exemplo de vida e além de tudo isso, dar-lhes argumentos para convertê-los. Ainda que na hora eles nos repilam, a graça de Deus pode atuar neles e em certo momento a palavra boa pode fazer germinar na alma deles, pela graça de Deus, a conversão. E o arrependimento. Jamais devemos perder a esperança de converter alguém. O desejo ardente de salvação dos pecadores e dos hereges é um ato de excelente caridade e de amor às almas que nosso Senhor Jesus Cristo remiu com sua morte na cruz. Entretanto, o erro religioso que leva as pessoas ao mal e à perdição esse erro devemos odiar como odiamos o pecado ou uma doença que fazem mal aos homens. Você não deve odiar as pessoas, mas desejar a sua salvação. Nisto consiste o amor a elas, não concordar de modo algum com seus erros, odiar esses erros, mas desejar sempre o bem das almas que estão no erro. Louvo sua devoção a Nossa Senhora. Procure servi-la sempre com grande amor, que a devoção a ela é penhor de salvação, como ensinaram inúmeros santos. Sobre o pecado você deve saber que só é pecado mortal a violação grave da lei de Deus, feita com inteiro conhecimento e completa vontade de desobedecer a Deus. corde, Jesus sempre Orlando Fedeli.